Olá pessoal, tudo bem? E aí, já fizeram a bandeja, hein? Agora vamos fazer mais uma decoração para usar junto. Vamos começar colocando alfinetes de bijuteria em todas as nossas pérolas. Na número 8, não precisa de tulipinha, a não ser que os furos da sua pérola número 8 sejam muito grandes. E nas demais, as maiores, vamos colocar tulipa também para dar um acabamento bem bonito. E esse é um trabalho muito prazeroso. Olha só como fica com cara de joia. Então, o próximo passo agora é pegar a pérola número 16 e colocar duas argolas. Lembrando que todo esse material dá para fazer dois cachos de pérola. Aqui eu só estou fazendo um. E agora, nas pérolas número 10 e 12, vou colocar apenas uma argolinha, porque aí a gente vai dar uma distribuição nas alturas que elas vão ficar. Por exemplo, as número 8, não vou colocar argolinhas, na número 16, para descer mais um cadinho, vou colocar duas, e na 10 e 12, uma argola. Então, agora é só pegar a argola maior e colocar 3 número 8, depois uma 10, uma 12, a 16, depois 12, 10 e 3 número 8 de novo, para dar aquela ideia de decrescente e crescente, né? E formar um cachinho que eu coloquei ali na canequinha e depois na argola do porta-guardanapo. E o outro cacho? O outro cacho de pérolas eu pendurei ali no pé do brinco, ficou parecendo um brinco luxuoso, né? E o pino do brinco é só virar ali e você consegue colocar também na argola do porta-guardanapo, ou se você não tiver a argola do PG, você pode fazer com arame, que dá no mesmo também. E então é só colar a pedra e vai ficar assim, ó, lindo demais. Agora aqui na vareta do difusor, vamos pegar o estilete, dar uma leve afiada até você conseguir passar ali uma pecinha dourada para dar um detalhe, a pérola e outra tulipinha que estamos colando em cima. Você pode variar também colocando uma pérola lisa e outra craquelada. E olha só, até assim o vidro puro com cacho de pérolas já fica uma proposta super diferente e contemporânea. Só que nós vamos dar um toque metalizado para dar um reflexo na luz aí do seu banheiro e irradiar esse brilho dos strass, cortando um pedacinho e colando apenas na frente. Na válvula do sabonete líquido, você pode também colar uma carreira assim bem larguinha de strass, apesar de que dá até pena, porque esse dourado dele é lindo, né? Mas vamos formar um conjuntinho, né? Ali no difusor fica com o strass no vidro e no sabonete vamos deixar o strass lá em cima na válvula. Que contraste espetacular do brilho perolizado com strass, hein? E outra dica é que a vareta deve ter o dobro ali da altura do vidro. Isso foi minha amiga aqui, cliente, amiga que falou. E ela já tá acostumada a fazer, ela sabe do que tá falando e fica muito legal assim o dobro da altura do vidro. E olha só esse aqui, que lindo! É só você ajustar o tamanho da argola. Uau! E veja só como que ficou, um show de brilho, hein? Parece até que foi gasto um rio de dinheiro, só que não, porque pérolas são baratas e manta de strass também. Um
Forte abraço para vocês, obrigada pelo carinho e até a próxima ideia.